Fala aí, galera. Hoje é ainda domingão. Eu acabei de finalizar ali a suspensão do caminhão, né? Daqui a pouquinho vamos carregar. E hoje eu quero fazer uma proposta para vocês aí, de um vídeo novo, um conteúdo novo pro canal, que quem sabe movimenta até mais o canal aí, beleza? Tá aí, ó. O Chevetão aí, ó. Tamo nos na turma do drift. Comprei o Chevetão aí, galera. Tinha motinha, né? Vendi a motinha. Agora eu tô com o Chevette. E pensei em experimentar aí conteúdo no canal aí, ver se vocês curtem. Tem bastante coisinha para fazer, quero começar hoje trocando o para-choque. Tá amassado, aí já comprei com o para-choque novo. E trocar certinho do pisca, tá uma branca e uma alaranjada. Comprei duas fumezinhas. Eu bem particularmente queria alaranjado para ficar originalzinho, né? Mas vai embora, né? Que tem. Aí hoje eu vou trocar o para-choque. E ver se troca as setinhas. Beleza? Vou gravar pra vocês. Vamos ver o que, que vai dar o vídeo. Quem vocês vão comentar. Se vocês querem ou não o conteúdo. Belezinha? Vou começar tirando o para-choque. Eu achava que tirava por dentro do capô. Mas é por aqui, ó. Aqueles dois parafusos lá. Esses dois parafusos. Daí sai o para-choque inteiro. Vou tirar aqui e já mostro pra vocês. Eu acho bonitinho assim, para-choque, ó. Já como tá bem inteirinho. Bem bonitinha a frentinha dele. Olha, galera. É uma branquinha ou amarelinha? Comprei duas novas fumezinha, que lá dentro dela já é amarelinha, pra acender amarelo os pisca. Agora vou montar ali. É bem facinho, ó, pra tirar as folhas do chevette. Tem os parafusinhos por dentro aqui, vocês vêm por aqui, ó. Tira os parafusinhos. Agora é só encaixar o pisca aqui. Positivo, já vou montar aqui e já mostro pra vocês. Aí, galera, finalizei a montagem, ó. Para-choque novo no lugar. E a setinha aí. Fumezinha. Beleza? Quem quiser mais conteúdo do Chevetinho, comenta aí. O que, que vocês acham aí? Eu apresento melhor ele pra vocês. E faço os videozinhos. Tem bastante projeto aí. Dá uma rebaixadinha nele. Mexer com o escapamento. Positivo? Vão comentando aí o que vocês acham aí. É nóis, tamo junto.